O bruxismo é o hábito de ranger ou apertar os dentes. Acomete crianças e adultos durante toda a vida. O hábito de apertar acontece basicamente durante o dia, quando o indivíduo não produz sons, apenas aperta um dente contra o outro. E o de ranger acomete mais durante o sono. Esse sim produz um barulho característico. As consequências principais do bruxismo mais visíveis são os desgastes dos dentes. Os dentes começam a perder estrutura de esmalte e até dentina, ficam de tamanhos menores. A consequência desse desgaste são fatores relacionados às articulações, processos inflamatórios, trismo, mobilidades fora do padrão do côndilo da mandíbula, da articulação, nos movimentos diários de falar, de mastigar. O tratamento do bruxismo é multifatorial, multidisciplinar. Os profissionais vão atuar principalmente nas consequências do bruxismo, no caso do dentista. Através de placas mio-relaxantes, existem tratamentos mais avançados com toxina botulínica. O fisioterapeuta ele atua nas inflamações articulares, aliviando as dores, os processos inflamatórios que acometem tanto as articulações quanto a toda a musculatura envolvida no processo mastigatório. Outros profissionais são importantes, os psicólogos, os terapeutas, uma vez que o bruxismo é muito relacionado, algumas pesquisas sugerem que até 90% dos casos, ao estresse que a gente passa cotidianamente nas nossas atividades. O bruxismo você consegue identificar que tem esse hábito quando você sente, principalmente ao acordar, dores musculares, um cansaço na musculatura envolvida na mastigação, principalmente nesses músculos mais fortes, esses laterais, nesses músculos da lateral da cabeça, além de presença de desgastes dentários. Outros fatores podem acontecer, como estresse, cansaço, quando alguém, o seu companheiro, aquela pessoa que dorme com você, observa que você produz um barulho característico do ranger dos dentes, ou durante as suas atividades diurnas você percebe que aperta os dentes. Mas a principal maneira de descobrir efetivamente que você tem bruxismo é visitando regularmente o dentista. Ele sim vai conseguir detectar a presença desse hábito.